Eu quero. Ah, eu estou sendo roubado! Não, você pode botar aqui pra trás? Pode. Hoje ele pode tudo. Hoje ele pode tudo. Meu filho, eu quero chutar. Chutar pro gol. E o viciadinho, rapaz? Olha lá. Vai. Deu azar. Eu vi acertar. É do América, agora é do América. Não, o América não é do gol. Saiu do América. Não, é tudo da sua vida. Bateu o meu. É isso, eu não vi isso. Volta! Chama a dona Célia.
Que isso? Falta, hein? Espalhado. Coloca. Vou te dar esse mole, rapaz. Pô, melhor essa posição do seu jogador aqui, pô. Tem um no meio de campo. Cara, dois aparecem no passou pra ele. Vai! Peraí, tem um pensar que vai mesmo, vai! Vou fazer falta na guerra. Depois,
pegou essa ideia para chegar. Bom, depois do vídeo. Rubens, desculpa. Edu, eu quero entrar nesse rock crack. Goleiro. Eu vejo futebol hoje, futebol chato, tá? Porque pra mim, o verdadeiro futebol é o futebol dos anos 60, dos anos 70, dos anos 80, no início dos anos 90, que vocês fizeram, tá? Nós temos aqui grandes camisas 10, Gilmar, e os outros com seus respectivos números. Que foi o Beckenbauer, nos anos 80. Quem fala isso é o Tele, quem fala isso é o Tele Santana. Certo ou errado? Você falava isso. Nosso grande atacante nos anos 80, Chiquinho, pela direita, ele enfrentava muita gente. Os Paulo, fez a entrega na esquerda, o Flamengo, o Campo Grande. Então, gente, isso era o futebol. Né? Considerando o primeiro craque eterno do nosso canal. Essa é a você. Eu vou ler aqui e depois eu vou entregar ele. O canal Estúdio do Futebol, onde os craques são eternos, tem a honra de homenagear o primeiro jogador, Eduardo Antunes Coimbra, em razão de sua espetacular e inesquecível atuação nas agremiações onde atuou como jogador, como também técnico, principalmente no comando da seleção brasileira de futebol. Por essa razão, você é o primeiro craque eterno homenageado em nosso canal. Diminui o tempo.
Eu saquei aquele valor. Não põe o tempo. Por quê? Porque você fala demais e acaba se formando invadões. Né? Treinadores que eu não mandava. Eu como jogador não mandava. O cara falava uma hora, pô, ia jogar daqui a duas horas de parada, eu ia ficar com sono ali, entendeu? Então a gente tem que estar percebendo essa situação, né? Pra tu não ficar, né, prolixo, ou logo seja, pra não ficar chato, né? E chato eu sei que eu não sou. E aí, enquadrando essa homenagem, né, já falei um pouquinho sobre ela, o que ela dá mais satisfação, né? Eu estou aqui, ó, falando, sentindo o odor, tô sentindo, tem boa audição, né, visão, estou vendo todos ali com uma clareza danada. O Papai do Céu está me abençoando, né, por essas virtudes que a gente tem humano, né? E aí a gente fica com mais ênfase dentro do peito para falar, pô, olha, muito obrigado, valeu a pena, né, a minha atividade profissional, valeu a pena a minha conduta moral, né, de santo, jamais serei santo, né? Mas uma coisa vocês podem ter certeza, né, independente se o cara gostou ou não de trabalhar comigo, nunca faltei com a verdade. Aqui, ó, tiver que falar, eu falo, tiver que me aborrecer, eu me aborreço. E tiver que perdoar, e as pessoas me perdoarem, eu vou agradecer muito a Deus. Entendeu? Então, esse momento, para mim, ela tem um significado esplendoroso, que é você, né, meu? Há pouco tempo que teve uma entrada, eu falei, não, você que escolheu para ele ser homenageado. Então, a figura central, no caso, em termos de escolha, foi você, seu canal, né? Eu fiz lá contigo uma apanhada. Você ganhou? Da intenção que eu tinha de ser jovem, né? Agora pra ninguém te chamar lá. Não, não tinha mala, não tá? Ele foi muito bem depois. Então, gente, palavra, muito obrigado. Não tem mais que isso. Eu vou agradecer a vocês, agradecer esse carinho, esse amor. Porque nada é mais interessante na vida do que a amizade, né? A amizade é sinônimo de amor, né? Na minha opinião. Aquele que é fiel à amizade, que guarda a amizade para sempre, esse tem amor no coração. Muito obrigado por essa mensagem. Você sabe que vai ter um lugar todo especial lá, né, seu amigo? Tem um lugar no coração. É isso aí. Muito obrigado. Gente, quero agradecer o Ricardo, que é o grande amigo, né?
Gente, agora a gente vai fazer um campeonatozinho aqui que o Edu vai entregar a casa pra quem for ali agora no jogo. Cuidado!